você, muito bem-vindo. A gente está aqui toda terça e quinta no nosso YouTube. Se inscreva se você não for inscrito, curte o canal. Se quiser assistir igual essa galera que está aqui hoje, pessoal, entrar no diariosemanal.com.br. Vamos começar então? A gente vai dedicar a abertura do nosso programa de hoje, claro, a analisar a última pesquisa, todas as mudanças que aconteceram na última pesquisa para presidente. Fernando Haddad subiu, mas Bolsonaro também subiu. É isso, não mudou grande coisa, vamos continuar o programa. Vamos então falar do que aconteceu com o candidato João Dória. Ele foi até o Rio se encontrar com o Jair Bolsonaro e o Bolsonaro não apareceu. Eu sei como é, já marquei pelo Tinder também, Dória. O João Dória queria selar um apoio do líder das pesquisas e o cara sumiu. Aí como é que ficou a cara do Dória? Igual, também com tanto de botox que ele tem, não tinha como mexer, né? Imagina, não conseguiu. Eu acho que era pra ser uma reunião, mas o Dória deve ter falado sem querer que queria debater alguns projetos. Aí o Bolsonaro ouviu debater, sumiu, gente. O Dória saiu chateado, tentando disfarçar. Já, sabe como a pessoa faz isso? Coloca o iPhone na cara pro fotógrafo não ver. Era melhor então ter saído falando no tablet pra ver se tá tapava mais. Mas eu acho que a vergonha foi tão grande que tinha que tapar com um notebook, assim, ó. Tipo, ai, gente, tô falando no Skype. Ah, vergonha. O Dória desconversou, falou que o candidato a presidente estava se sentindo muito mal, que ele tinha que se descansar, por isso que ele não foi no encontro. É. Pode ser. Vamos ver o que, que o Bolsonaro fez nesse dia que ele estava tão cansadinho. O Bolsonaro gravou vídeos para a campanha, fez uma live falando com os eleitores, respondeu à imprensa e recebeu a Regina Duarte em casa. Ou como o Dória chama, ficou descansando. É, o Bolsonaro encontrou com a Regina Duarte. Remake da Rainha da Sucata? Não! Ela foi lá dizer que vota nele mesmo. E por causa desse apoio, ela e o ator Zé de Abreu bateram boca na internet. Quem diria que essa eleição ia resultar na briga do Nilo com a Viúva Porcina? Zé de Abreu, petista histórico, disse que a postagem da Regina Duarte sobre o Bolsa Presidiário era fake news e alfinetou dizendo que a Regina era tão esquecida que inaugurou o uso do ponto eletrônico nas novelas porque não conseguia mais decorar texto. E o que ela fez? Ela ia gravar um vídeo-resposta, mas não conseguiu decorar. Aí digitou um textão pra ele mesmo. Foi isso que ela fez. Agora imagina um amigo oculto desse ano do Fantástico, vai ter uns climão bacana, né? Tipo ele. A minha amiga é atriz, fez a mocinha Helena em Por Amor e uma vilã na última eleição. E ela. Meu amigo oculto recebe salário da... Deixa eu ver aqui no ponto, pera, não decorei. Da empresa, mas mama na Lei Rouanet, comunista cuspidor. Só faltava aparecer uma foto agora de vocês dois com a Renata Sorrá. Aí ia ser Heleninha, Helena e Helenão. Gente, quem é que vai querer ver a Fazenda na Record se os artistas da Globo estão quebrando pau ao vivo na internet? Eu não quero ver o Léo Stronda brigando com o Rafael Williams se na internet tiver o Gianecchini xingando o Matheus Solano, a Giovanna Antonelli pedindo pensão pro Murilo Benício, sei lá, o Kleber Machado narrando a Fórmula 1. Ele não, o Galvão, ele sim, ele... Cala a boca, Galvão! Meu Deus do céu! Bom, vamos falar de outro assunto agora. O dólar caiu depois de muito tempo por causa das eleições, o real tá subindo, então... Muito bem, é hora de falar de economia. Mãe! Gente, minha mãe! Oi, tô aplaudindo muito. Mãe! Mãe! Tudo bom? O que você tá fazendo aqui, mãe? Falou que ia ligar, não ligou. Falou, olha, eu tô... Falou que ia ligar semana retrasada, né? Mãe, eu tô... Eu tô desde aquele dia com fome. Mãe, eu tô fazendo um programa. Medo de você me ligar, eu tá com a boca cheia, eu nem comi. Não é fazendo drama, não. Não, eu tô fazendo o programa aqui. Pode fazer, faz aí. Pode fazer. Como assim eu vou fazer? Ué, a mãe agora tá atrapalhando. Mano, como é que eu vou fazer com você aí? Eu vou fazer comida o dia inteirinho, tava lá no meu pé, coisa mexendo com óleo quente, coisa que você tava lá. Agora eu tô só ler, aí eu tô atrapalhando. Mas como é que eu vou fazer? Ué, faz seu negócio aí. Vai fazendo aí, não vou tapar não, vou limpar aqui essa madeira boa que eu deixei, não sei. Tá. Então fica quietinha que eu vou tentar, tá? Gente, é bom. Economia.
A promessa de recuperação da crise... Que rezou, mãe? Rezou, promessa tem que rezar. Tem que rezar. Tem que... Promessa, pediu pra Nossa Senhora Aparecida? Eu, mãe? Nossa Senhora Aparecida. É o Brasil, mãe. Então, Brasil, Nossa Senhora Aparecida, dia 12. Nossa Senhora Aparecida. Tem que rezar, gente. Tem que... Olha, não agradece. É um país que não reza. Tem que bater o joelho no chão. Mãe. Se não bater o joelho... Não é a crise. O problema não é a crise. Não tá tão é ruim, falta assim, de oração. Veja bem, não tá tão ruim também a crise. O que a gente tá falando é que teve uma certa melhora. O que a gente tá falando é que... É melhora? Você acha, né? Melhora. Isso é o tio que só tem um rim. Tem o tio? É, só tem um rim. Agora não rim de nada. Que é de humor, você viu que eu fiz mais sucesso que você? É de humor, eu tô fazendo piada também. Vai que eu vou, qualquer coisa eu vou improvisando aqui. Mãe. Ah. Mãe, o que que tem o tio? Deixa o seu tio é o seu tio. Agora, na verdade, seu tio tá com um certo problema. Até pede pro seu seguidor, se algum tiver um emprego pra ele. Eu até mandei ele bater, datilografar tudinho lá os currículos dele, tudinho que ele trabalhou já. Ele tá sem emprego, ele é alcoólatra e o último emprego dele é robô. Você não, não, mãe. Não foi, gente. Ele falou que foi engano, de verdade. Foi engano. Mas é o seguinte, eu vou fazer o programa... E aí eu te levo pra almoçar fora, domingo. Igual a gente combinou, tá Primeiramente bom? Primeiramente com a senhora, que não é que você tá grisalho, que você não respeita sua mãe. Eu vou tá, te... Tá, tá fechado. Vamos almoçar fora, beleza? Igual vamos almoçar, mas direitinho. É fora mesmo ou é aquelas coisas que você faz de botar a mesa lá fora de casa? Isso eu fazia quando eu era adolescente, mas pra brincar com você, criança. E faz tempo, né? Não, eu vou levar você, você escolhe, é fora, fora tá mesmo. Bom, então tá bom. Ó, mas promessa, né? Não, isso é. É, você não vai esquecer. Essa não. Assim. Não vai esquecer a promessa? Esquecer, promete? Esquecer qual promessa, mãe? Já esqueceu. Minha mãe, gente. Gente, obrigado, olha, mãe. Dá beijo. Dá beijo, mãe. Deixa eu fazer isso. Ah, leva, vai com a menina ali. A menina... A gente é tirado. Tem 9 meses pra ser retirado. Vamos agora a um giro de notícias pelo Brasil. Nessa segunda, os celulares iPhone Asus, que tem chip da TIM, despertaram 1 hora mais cedo. Sabe aquela sensação de vitória quando se acorda antes da hora? Hoje eles sentiram. O que aconteceu foi que a rede da TIM atualizou para o horário de verão, que excepcionalmente esse ano só vai entrar depois do Enem. Como é que o celular da TIM atualizou sozinho se a TIM nem sinal tem, gente? Deve ter gente que acordou pensando, ih, nem meu celular aguenta mais 2018, que acabar o ano mais cedo. E eu achei que nunca um alarme funcionou tão bem. A internet ficou toda alarmada. Em São Carlos, a amizade entre uma menina de 7 anos e sua galinha tá chamando a atenção. Galinha, gente. A mãe dela deve falar, aproveita e brinca com a sua amiga agora, que daqui a pouco é hora do jantar. Ela veste roupinha, dá banho e mamadeira pra galinha. O que ela dá pra Barbie? Milho? A menina brincando com a galinha como se ela fosse uma boneca. Quero ver quando ela tentar colocar a pilha. Vai dar até pena. A PM Ambiental reforçou buscas por uma jiboia que desapareceu num prédio de Águas Claras, em Brasília. A cobra era criada por um morador do 28º andar. Apareceu dentro de um armário 5 andares abaixo e sumiu de novo. Agora, como é que uma cobra sobe no armário da pessoa, gente? Como que some? O cara vai trocar de roupa, gravata, jiboia, gravata, fecha e vai trabalhar. Todo mundo no prédio procurando a cobra. E ela onde? Disfarçada de mangueira de incêndio. Como é que some a cobra, gente? A cobra sumiu, ninguém acha. No meu prédio, a gente conhece isso como zelador. A polícia teve que chamar reforços para encontrar o animal. Agora, a última cobra que se meteu onde não devia tinha sido a do Chimbinha, pelo que eu lembro. Não sei se vocês estão lembrando. A companhia de dança de Deborah Calker está tentando receber R$17 mil de bilheteria da Prefeitura do Rio, que teve uma temporada de 7 semanas de casa lotada. A prefeitura disse que a culpa é da empresa de ingressos, que ainda não respondeu. Parece que eles dançaram. Agentes da Força Nacional fecharam uma casa de bingo clandestino no bairro de Alecrim, zona leste de Natal. Leste. E uma das pessoas disse, me solta! Falta só 2 pra eu bater a cartela!
Foram levadas 35 pessoas, entre funcionários e jogadores. Todo mundo foi levado, junto com tudo, pra delegacia, junto com equipamento de jogo, 32 máquinas de bingo. Então agora, se você de Natal quiser jogar bingo, já sabe. Delegacia de Alecrim, Zona Leste de Natal. Gente, nosso programa hoje tem uma presença muito especial. Ela finalmente aceitou o nosso convite. Eu gostaria que vocês recebessem ela, uma das maiores jornalistas desse Brasil, Marília Gabriela, aqui no Diário Semanal. Mais que eu mereço. Tá bom, já chega, tá ótimo já. Supernatural isso, né? Adorei a espontaneidade. É, Bruno, eu só tenho uma correção a fazer. Eu não sou uma das maiores jornalistas brasileiras, não. Eu sou a maior. Maior que eu, talvez, só a Lilian Wittfieb, que tem lá os seus 2 metros de altura. Aliás, Bruno, você falou apresentadora, certo? Falei jornalista. Jornalista, porque eu também sou apresentadora, atriz, cantora, cozinheira, campeã de ponto cruz, dançarina de axé, passo doble, esportista, esgrimista, ex do Gianni Kini. Enfim, muitos dias na minha vida, né? Então, por favor, além de apresentadora, sai, dá licença, vê se que eu tenho a competência certa para apresentar esse jornal aqui. Obrigada. Mais aplausos. Muito bem, tá ótimo, tá ótimo. Muito bem, eu vou conversar agora com ele que já teve uma taxa de rejeição maior que a do papel higiênico preto. Mais odiado do que uva passas no arroz, foi chamado de golpista, vampiro e morto-vivo. O presidente Michel Temer, senhoras e senhores. Obrigado, tudo bem com você, meu querido, tá bom? Obrigado por estar aqui de frente com o Gabi hoje, cara a cara aqui comigo. Cara, cara a cara pra mim, não é problema. Até porque eu tenho duas caras. Então, é uma verdade. Presidente, eu quero saber, as duas possibilidades dessa eleição não estão agradando o Brasil. As pessoas estão indo nas suas páginas do Facebook pedir pra você ficar, é isso mesmo? Olha que loucura. Agora as pessoas dizem, fica Temer, é verdade. É verdade. A Marcela, ela está até com ciúme. É verdade. O Michelzinho, então, de repente, eu tenho mais amigos que ele no Face. É que loucura é isso. Você me permite aqui, eu vou ler alguns dos comentários reais, né, que a gente encontrou aqui na sua página, marcados com a hashtag Fica Temer. Toda vez que eu te critiquei, eu estava bêbada. Tudo bem que eu bebi por 2 anos, mas eu bebia demais. Ah, achei sincero, achei fofo, na verdade. Fica Temer, você não só roubou os portos, a faixa presidencial, os direitos dos brasileiros, você também roubou meu coração. Que fofo. Eu sempre prezei em pilhar o espólio do povo com muito carinho, é verdade, é verdade. Adoro o seu jeitinho de fingir que precisa do Congresso e da Constituição. Se o Brasil virar uma ditadura, eu quero que você saiba que eu te dito, meu amor. Ah, é verdade. Eu não tive votos, mas sempre tive muito carinho em fingir que fazia as coisas para o populacho. É verdade. E tem uns que vão vir aí que gritam com as pessoas. Então, vamos agora o quê? Pro bate-bola, o jogo rápido? Ah, aqui será que estou preparado? Meu Deus, que emoção. Bate-bola com o Gabi. Vamos lá. Vamos presídio lá. Da Papuda ou Curitiba? Domiciliar. Foi golpe? Não sei, não vi a luta. A Globo tá passando gravado, né? É difícil, a Marcelo não gosta. Se não fosse presidente... Ah, eu seria carteiro, porque eu adoro uma carta. É verdade. Você tá fazendo uns vídeos agora, é o quê? Twitter ou Facebook? Ah, WhatsApp. Prefiro WhatsApp, porque se alguém sai do grupo, eu viro o administrador. Verdade, perfeito. Aliás, qual é a coisa que você fez entre quatro paredes mais louca? Uma reunião com o Joesley Batista. Uma loucura. Foi a maior loucura da sua vida, não é? Marcelo, isso pra mim. E a lenda dessa paixão faz sorrir ou faz chorar? O coração é quem sabe, não é verdade? CPF na nota? Do laranja, pode ser? Manuel Yunis. E Michel por Michel pra finalizar? Vocês ainda vão sentir saudade das minhas cartas e dos meus poemas. Mas afinal o povo quer saber, fica ou não fica? Ah, Gabi, agora que as pessoas estão pedindo, porque o outro vai vir com essa confusão toda, Gabi. Eu só quero ficar aqui, ó. Escolhe entre esses dois aí. Assistindo tudo de camarote. Fica, Temer, eu quero ver. Muito obrigado. Obrigado pela companhia de vocês e vocês aqui da plateia também, você aí de casa.
pelo Diário Semanal. A gente tá aqui toda terça e quinta. E você curte, se inscreve e faz tudo nesse canal, que é uma delícia. Um beijo carinhoso e até o próximo programa. Olá! Dá uma pipoquinha aqui também, então, né? Tá bom, tá bom?